Talvez eu possa amarrar em algum lugar. Me puseram com os outros prisioneiros russos. O ódio transparecia nos olhos deles, mas eu não os culpava. Para eles, eu era só mais um instrumento da degradação e da humilhação a que eram submetidos. Não contei a eles o que tinha tentado fazer. Jamais seria suficiente. Quando a revolta teve início, eu estava pronto. Os prisioneiros nativos, recrutados pelo Gulag nesta mesma vila, eram mantidos separados dos russos. Como sabiam da minha resistência, eles não me mataram com os outros guardas. Segurei minha filha, sua mãe, nos braços pela primeira vez com o Gulag ardendo em chamas à nossa volta. Os habitantes da vila nos acolheram e, indo contra a própria superstição, concordaram em me ajudar a resgatar sua avó no vale. Eu preciso atravessar de algum jeito. Talvez eu possa elevar e travar essas plataformas para chegar lá. Talvez eu possa elevar e travar essas plataformas para chegar lá. Thank you.
Melhor correr. Já deixei o teleférico funcionando todo esse tempo. Parece que ela inclusive fez algumas melhorias, mas eu acho que aquelas cordas não vão durar mais viagens. Só precisa aguentar mais uma. Duas. Eu quero voltar pra baixo. Assim que der. Tente puxar a alavanca na plataforma. Talvez ela nos mova. Sua bruxa é esperta. Tudo neste vale é organizado para perpetuar o mito da Baba Yaga. O pólen faz o resto. Da última vez que eu vi o teleférico, ele não se parecia nada com isso. O que você viu? Como diz a lenda, uma casa andando em pernas gigantes de pássaro, mas sem o pólen, é só uma máquina antiga. Me desculpe. Eu acreditava tanto na história do vovô. Ela é russa, alguém que conhece bem a lenda. Nadia, é possível que o seu avô saiba quem ela é. Você disse que ele era prisioneiro no Gulag, não é? Eu não disse exatamente isso. O vovô era um guarda. Minha avó era prisioneira. Ela era uma cientista brilhante e eles a levaram ao vale para ajudar a estudar alguma coisa nas ruínas. Mas daí veio a bruxa. O vovô nunca se perdoou. Matar a bruxa não vai trazê-la de volta. Mas eu entendo. Tomara que consigamos alcançá-la a tempo. Thank you.
construção do santuário prossegue. Decidimos erigi-lo no topo do vale, nos penhascos que pairam sobre o rio. Na parte mais baixa, onde extraímos as pedras, construímos um teleférico para levar os carregamentos direto para o santuário. Mesmo com o sucesso que alcançamos até aqui, não posso ignorar os maus presságios. O filhote de lobo de duas cabeças que encontrei morto na floresta. Os estranhos sons que ecoam à noite que ninguém é capaz de identificar. E o assassinato, o primeiro em nossa cidade. Depois do desabamento de uma passagem lateral, dois operários se perderam. Dois dias depois, contudo, um deles reapareceu, enlouquecido e coberto com o sangue do companheiro. Estamos habituados à violência, mas não consigo me livrar da sensação de que cruzamos algum tipo de barreira, proibida e invisível. Nádia, vem cá, rápido. Não. Nádia. Como? É o pólen. Me deixa. Vovô, consegue me ouvir? Eu tentei. Não consegui salvá-la. Eu tentei. Shhh, tá tudo bem agora. Eu vou ficar com ele, Lara. Tá na hora. Você só tem mais uma dose. Faça valer. O oficial caminhou para fora do vale justo quando nossa equipe de resgate se preparava para entrar. Seu corpo estava coberto de marcas de tortura, algo que conhecíamos muito bem. A bruxa se lançou contra eles durante a revolta, matando Serafima e seus captores. Ele nos contou sobre a casa que anda, sobre a voz aterrorizante, histórias de crianças tornadas realidade. No dia seguinte, ele estava morto. Baba Yaga não deixa ninguém vivo. Eu queria ir para enterrar sua avó, mas depois daquilo ninguém mais queria entrar no vale. Na vila, aprendi a ser um homem bom. Vivi para honrá-la. Trabalhava duro, mas sonhava todas as noites em matar a bruxa. Talvez eu tivesse ido anos atrás se a febre não tivesse levado sua mãe. Eu fiquei por você, Nádia. Sou um homem de sorte.
Vivi uma vida boa que nem sequer merecia. Uma nova luta se assoma no horizonte, mas não pertence a mim. Se eu quiser vingar Serafima, tem que ser agora. Eu vou matar a bruxa para dar descanso à sua avó. Não me espere de volta. Me perdoe. Ela tem que estar lá dentro. É isso. É ela. Era ela o tempo todo. Nas margens, na escuridão. Sempre lá. Ela.
Foi por causa dela que viemos aqui. Só não sabíamos até agora. Ela é o centro do mundo. Ela consegue fazer a névoa rodopiar e sufocar nossas mentes. Ela pode nos dar clareza. Ela disse seu nome, Baba Yaga. E nossas feridas se curaram. Com outra palavra, ela nos abriu novamente. Não somos nada. E somos dela. Faremos o que ela ordenar. Fomos feitos para isso. Ai, meu Deus. O que ela fez com eles? Equipe Bravo, os soldados perdidos estão aqui. Tonta. Não. Preciso do último antídoto. Esse é o último. Tarruita na corradia Aniade. Quando estiver morta, você vai me servir também. Eles são apenas homens. Você consegue. Brother!
Cacciano! Aqueles rolos de cobra devem conseguir prender ela no lugar. Pronto! Thank you.
continua, caramba! Get out! Rattle!
pela terra, mina goteada! Oh.
caramba! Thank you.
Já chega. Eu sei quem você é. Nem consigo imaginar o que teve que passar para ficar viva. Você não tem ideia. Agora acabou. Você não precisa mais viver assim. Serafima. É Toti. Mas você morreu. Me disseram que você morreu. Ela vai ficar bem? Eu não sei. Mas não vai ser fácil pra nenhum de vocês. Família nunca é. Ah, eu sei. Eu sei. Obrigada, Lara. Por tudo. Pensei em dar um tempo pra eles, enquanto dou mais uma olhada por aí. Me livrei da última caldeira lá dentro. Você deve conseguir explorar sem, você sabe, pirar. Este lugar é incrível. Eu também teria vindo morar aqui. Ela viveu aqui, a alguns quilômetros da gente, todo esse tempo. Você sabia, não sabia? Minha nossa, é tudo tão óbvio agora. Vou dar mais uma olhada por ela. O vovô sempre disse que ela era brilhante. Mas, eu sei tudo isso. É difícil, gente. Eles têm uma longa estrada pela frente. Serafima usou por tanto tempo a máscara da bruxa. Eu não sei se algum dia ela vai conseguir retornar completamente ao mundo. E o Ivan sonhando em matar a bruxa para se vingar pelo amor perdido, quando, na verdade, elas eram a mesma mulher. Uma ferida que ele tratou por décadas não vai se curar da noite pro dia.
Eles são sobreviventes, todos nós somos. Vai ser difícil, às vezes vai parecer impossível, eu sei. Pelo menos agora, sabendo a verdade, eles vão ter chance de lutar. Pode não ser suficiente, mas é um bom começo.